Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Confira a agenda desse final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, na Planet Dance, o dia de arrasta-pé com a banda Bochincho. Eles, apenas R$20 e elas liberadas até a meia hora. E no Parador Pub tem um showzaço com o cantor Itacunha. O cover é de apenas R$12. Vem pro Parador Pub e curta a noite de muita festa. Já no sábado, no sindicato, tem o baile da mulherada com a banda Explosão. Mulher até a meia-noite não paga ingresso. Venha curtir a noite na casa de festas mais popular da região. Já no domingo, o sindicato segue com a tradicional domingueira a partir das 15 horas, com a banda da casa para animar a tarde. E se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV, pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.